Olá pessoal, tudo bem com vocês? Esta é a nossa última videoaula e eu vou falar sobre o Plano de Desenvolvimento Individual, ou PDI. Chegamos então no final da avaliação de desempenho, né? Conscientizamos a organização da importância da avaliação de desempenho e competências, entendemos as principais ferramentas, métodos de avaliação e agora a nossa questão é: o que eu vou fazer com estas várias informações que foram daí geradas? Uma destas alternativas, destas saídas para estas tantas informações preciosas, sem dúvida alguma, é o PDI. Quando eu falo de um plano de desenvolvimento individual, eu falo especificamente de um plano estruturado, metodologicamente, inclusive, consistente, com uma ferramenta que seja homologada pela organização, de modo a organizar os próximos passos. Porque vejam, não basta apenas ter um mapeamento. O mapeamento ele é muito importante, o diagnóstico, né, dos indivíduos, assim como dos departamentos, das diretorias. Mas tão importante quanto isso é o depois. O que eu vou fazer com essas informações? Quando pensamos no desenvolvimento individual, o momento do feedback, sem dúvida, é muito rico. Tem que ser uma troca muito legítima, autêntica, de confiança entre diferentes partes, entre quem é avaliado e quem avalia. Mas não podemos nos esquecer que esse momento de feedback, ele é um momento muito tenso. Ele é um momento que traz ali medos, fantasias, expectativas, desejos, muitos, tudo ao mesmo tempo funcionando ali. Então, esse plano de desenvolvimento, ele vai nos apoiar a organizar a posteriori, com mais calma, as diferentes partes envolvidas vão ali escrever sobre o que vamos fazer com isso depois e se comprometer com aquilo que foi feito. Essa palavrinha, ela é mágica e é extremamente necessária. Se comprometer com aquilo que foi exposto no PDI. Então, muitas organizações, elas acabam, inclusive, nesta linha de raciocínio de um compromisso firmado entre partes, colocando este PDI num sistema que precisa ser acompanhado periodicamente pelas partes envolvidas e também, ao final de um ciclo avaliativo, ele volta para a cena, ele volta para a evidência, de modo a fazer ali o checkpoint. Foi cumprido, não foi, se não foi por quê, se foi, as lições positivas que foram dali aprendidas e o que foi possível avançar. Então, o PDI é uma ferramenta muito importante, muito necessária. Então, aqui eu já falei para vocês da importância, não é verdade? O PDI, ele é fundamental, tanto para o indivíduo, quanto para a chefia, quanto para o departamento, quanto para aquilo que é produzido pela organização, seja um produto final, seja um serviço que é prestado. Por quê? Porque ele visa, de fato, a melhoria dos indivíduos no desenvolvimento das suas competências comportamentais ou técnicas, assim como, evidentemente, o desenvolvimento organizacional, a melhoria desse ambiente, desses produtos, desses processos. Ok? E como fazer esse PDI? É bem verdade que, tal como lá as ferramentas de avaliação de desempenho, existem várias formas de fazer o PDI. Não tem assim um caminho único. E que eu acredito, inclusive, que seja muito positivo na medida em que as instituições vão poder escolher uma ferramenta que mais cabe de acordo com a sua cultura, possibilidade, seja de sistema, seja de bolso, porque pode ser uma ferramenta complexa que vai envolver o apoio de consultorias especializadas e nem toda instituição tem esse orçamento disponível. Mas, de qualquer forma, uma ferramenta que é muito simples e que eu particularmente gosto bastante é o 5W2Hs. Então, vocês podem pesquisar aí, vou deixar vocês com essa curiosidade para quem não conhece. Para quem já conhece, vale retomar. Inclusive, tem imagens bem legais aí no Google e até planilhas que vocês podem baixar, que traz lá esses 5 W's e 2 H's para a construção de um PDI. Como eu não vou,
falar das ferramentas de PDI, então eu só deixo esse daí como uma pitadinha de curiosidade para vocês buscarem informação, tá bom? Em linhas gerais, independente do instrumento, eu vou destacar aqui alguns elementos que esse PDI precisa ter. Aí, assim, não é questão de ferramenta, é fundamental que se tenha. Como? Quais são as competências que eu pretendo desenvolver? É muito comum, né? Inclusive em processos seletivos também, o desejo de melhorar tudo. Ah, qual é a expectativa de melhoria do João? Tudo. Tem que melhorar tudo. Ele tem que desenvolver 10 competências. Então a gente tem que se perguntar, né? Dessas 10 competências, qual é a prioridade de desenvolvimento? Pode até ser que o João queira, adaptar alguma, melhorar, avançar alguma e a organização prefira outra. Então, nesse momento, lá do feedback, é fundamental essa troca também. Então, o João identifica uma competência, o gestor outra. Então, da onde vem essa discrepância, né? Então, isso é importante vir para a cena, porque não dá para desenvolver tudo. Que possamos, nesse ciclo avaliativo, ter ali como foco algumas competências e aprofundar como se deve. E não simplesmente uma visão super geral ali. Fazer alguma coisa bem geral e aí acabar não fazendo nada consistente. Evidentemente, né, gente, que pode existir algum contexto específico, alguma situação específica que isso muda um pouco. Mas, em linhas gerais, nós desejamos no PDI aprofundar, aperfeiçoar situações que vão envolver competências específicas, ou seja, adaptar essas competências para que elas se tornem mais maduras para a execução do ofício. Então, esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, estabelecer planos e metas. Então, não posso deixar assim uma coisa meio etérea. Desenvolver a habilidade de relacionamento interpessoal. E aí, se eu estou sendo avaliada agora em fevereiro, imagina, né? Assim, em agosto, a minha gestora me chama e fala assim: "Ei, Juliana, como está o seu desenvolvimento de relacionamento interpessoal?" Difícil, né? Como você vai justificar isso? Então, por isso que é sempre muito necessário ter um plano, que tenha metas. Então, se eu falo de algum desenvolvimento interpessoal, talvez o meu trabalho não possibilite que eu tenha situações complexas para me desenvolver nesse aspecto, para aprender a me relacionar melhor, para coletar feedback de outras pessoas. Eventualmente fazer uma terapia, uma psicoterapia, buscar outras relações que possam me apoiar. E para isso eu preciso de um calendário, né? Então, se eu fui avaliada agora, daqui a um mês eu já começo a executar alguma ação que vai envolver, habilidades sociais. Em abril eu já inicio minha terapia, preciso, porque eu não consigo me relacionar muito bem com as pessoas. Então, nós temos que ter ali bem claro o que é necessário ser desenvolvido e estabelecer um plano para a sua execução. E com isso vem um outro ponto: nós precisamos ter um cronograma, colocar ali na agenda esta lista de compromissos para que a gente não perca na complexidade da nossa vida, né? Tantas coisas para fazer, se eu não tenho isso no meu calendário, é muito possível que eu não consiga, ao final de um ciclo, desenvolver aquela competência. Eu também preciso avaliar meus pontos fortes e meus pontos de melhoria. Não podemos nos esquecer que os pontos fortes, aliás, eu vejo isso como muitas vezes um erro da avaliação de desempenho. Se eu sou muito boa em negociar coisas, e eu preciso me desenvolver no que diz respeito a raciocínio analítico, tudo bem eu colocar como foco lá raciocínio analítico, raciocínio matemático. Só que eu não posso esquecer, deixar perdido a minha habilidade de negociação. Então, esse desenho de um PDI tem que ser muito bem azeitado, porque isso também acaba acontecendo. Olhamos, é um erro, uma falha, olhar só a falha ou o ponto de melhoria do indivíduo e esquecer aquilo que ele tem de bom. Então, o PDI, ele tem que ser assentado para o desenvolvimento, mas
trazendo também aquilo que eu já tenho como um repertório instituído. Então, se eu negocio muito bem, como que eu posso aproximar esta negociação, esta habilidade matemática, esse raciocínio mais analítico de algo que eu já tenho, de um raciocínio muito bem desenvolvido no que diz respeito à negociação? E aí, cada caso é um caso, cada situação é única, mas isso precisa ser pensado. O que eu quero destacar aqui para vocês é que pontos positivos precisam estar lá no PDI, para que ele possa se desenvolver ainda mais, assim como os pontos de melhoria, que precisam também ser visibilizados. Um outro ponto, calcular custos. Toda vez que vamos desenhar uma proposta de desenvolvimento, nós temos custos individuais e custos institucionais. Pode ser que eu reconheça a necessidade de buscar, por exemplo, como eu falei há pouco, a terapia, psicoterapia, ou um tratamento médico, porque eu tenho faltado muito ao trabalho, não tenho conseguido me comunicar muito bem. Então, talvez eu tenha uma despesa minha, pessoal, mesmo. É um compromisso meu, a minha saúde. Então, vai entrar no meu budget. Agora, existem outras coisas, alguns custos que são organizacionais. Eu não tenho a certificação do SAP, que é um sistema muito conhecido por quem atua em TI. Se eu preciso dessa certificação, parece muito razoável que a organização custeie esse SAP, esta formação, que é uma formação, me parece bem cara, inclusive. No limite, algumas organizações, elas racham o valor com o trabalhador, com a trabalhadora. Então, a organização paga metade e eu posso me disponibilizar a pagar metade, porque, afinal de contas, essa certificação também será minha. Eu irei carregá-la para onde eu for. Então, incrementa o meu currículo. De qualquer modo, eu preciso ter muito claro, e a organização também, aquilo que eu posso investir e aquilo que eu preciso e as prioridades. Próximo ponto, analisar a situação. Será que esse momento, nesse momento específico, antes do carnaval, eu devo fazer uma ação de prospectar clientes na orla da praia? Pode ser que sim, pode ser que não. Depende, para alguns negócios, o carnaval é uma super oportunidade de negócios. Para outros, não. Não. Mesma coisa, São João, como um marco aqui no Nordeste. É muito promissor para alguns contextos organizacionais, para outros, não. A indústria que se prepara tanto para o Natal, Ano Novo, para as festas, ela tem um outro contexto. Então, se faz fundamental analisar essa situação para que as pessoas consigam também se planejar no seu desenvolvimento pessoal, né, no seu PDI individual, assim como as áreas precisam se organizar para cumprir as metas que são ali atribuídas, né? Depois, eu preciso coletar feedback, feedback constante. Não aquele feedback constante que às vezes se torna até um pouquinho chatinho, né? Toda hora ali, e aí, melhorei? E aí, melhorei? Como uma criança às vezes carente o faria. Tá bom? Tá bonito? Ficou legal? Com olhinhos brilhantes pedindo feedback. Até pode ser, em certa medida, mas o feedback ele tem que ser algo mais leve e também espaçado. Porque se eu desejo melhorar o meu raciocínio analítico, matemático, não vai ser do dia para a noite. Não vai ser estudando um dia inteiro que no próximo dia eu já estarei ali maravilhosa na matemática. Eu preciso de um tempo. E o outro, a outra parte, quem vai me dar um feedback, também precisa de um tempo para perceber uma mudança. Então, isso é um elemento fundamental, porque às vezes o trabalhador, a trabalhadora, pode ficar melindrado, triste, porque ninguém viu o meu esforço enorme para melhorar a matemática, para me desenvolver no Excel. Mas as pessoas precisam de um tempo também, né? Às vezes a gente tem uma expectativa muito grande,
ou colocamos tanta energia numa determinada situação que esperamos que o outro reconheça rapidamente. E não é assim. As outras partes também têm outras tantas obrigações, tem lá o PDI individual deles também. Então, nós temos que ter um pouquinho de paciência, mas sim, nós precisamos de feedback constante. Feedback constante pode ser uma vez por mês. Brincamos às vezes em RH, né? Que o feedback ele não é dado apenas quando eu peço para alguém entrar numa salinha e eu, com um papelzinho estruturado, vou falar para a pessoa o que eu percebi dela no período. O feedback também é dado quando eu me direciono até um colega de trabalho, e pode ser um par meu, pode ser um funcionário com o mesmo nível de cargo, e eu vou falar algo como: poxa, muito obrigada, você tem contribuído tanto para a equipe, para mim especificamente, você é uma pessoa que ajuda, que treina, que acompanha, vulgarmente, né? Não tem preguiça de fazer as coisas, então sempre apoia quando pode. Muito obrigada. Isso é um feedback. Eu não preciso ir com essa pessoa para uma salinha e falar: estamos em feedback, tá bom? Próximo ponto. E aí nós somos direcionados para os elementos que caracterizam os erros frequentes de um PDI. Bem, eu diria que nesses 20 anos de atuação, um pouco mais, nesses 23 anos de atuação em RH, eu sempre vejo coisas novas, assim, tanto no aspecto positivo quanto no aspecto não tão positivo assim, no que diz respeito aos erros, às falhas que são inerentes das nossas relações, do nosso processo de aprendizado. Então, eu tenho certeza que eu só vou trazer uma pitadinha de alguma coisa aqui dos erros mais comuns, porque eles são muitos, diversos, e a cada momento histórico, cultural, eles são muito criativos e cada vez mais. E eu sempre, né, nesses 23 anos, sempre me deparo com situações que paro e penso e: uau, essa eu não conhecia. Mas vamos lá. Erros frequentes no PDI. Você não ter uma métrica, você não ter uma relação técnica estabelecida de modo a se apoiar naquela ferramenta em um período específico para conseguir cumprir aquilo que foi desenhado. Essa, sem dúvida alguma, é uma falha importante. Assim como não existia uma relação de confiança na área entre o funcionário e o gestor, a gestora, onde o PDI é usado apenas como uma ferramenta de punição, de coerção, de controle, para gerar, por exemplo, demissões, perseguições. Então, são muitas as situações que envolvem aí erros possíveis do PDI. Assim como também querer fazer um PDI super elaborado, tecnológico, e não termos ali o arroz com feijão bem instituído, que é o quê? Qual é o conceito do PDI? Por que que eu uso, afinal? Qual é o propósito? É muito legal, ferramentas super bonitas, tecnológicas, coloridas, mas desde que ela seja acompanhada de racionalidade, de compromisso, de um avanço realmente a ser gerado, uma expectativa de avanço a ser gerada a partir desse processo de desenvolvimento, né? Então, destaco assim brevemente alguns dos erros mais frequentes que eu já notei em PDIs, e espero, né, que possamos aqui nos conectar com os benefícios e também fazer o nosso PDI, independente da vontade institucional, da vontade organizacional ou de uma cobrança das nossas organizações. Nós usamos culturalmente, inclusive, as festas de final de ano para traçar os objetivos que temos para o ano seguinte, né? Não é isso? Muitos de nós, na nossa cultura brasileira, temos um pouquinho essa tendência, né? Quero emagrecer, quero estudar, quero trocar de carro, quero trocar de emprego. E se não colocamos isso num papel, uma lista de compromissos, e fazemos ali todo dia, vamos como uma plantinha, cultivando, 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 para poder colher no final do outro ano, as coisas não saem.
E pior, né? Fica um sentimento de frustração muito grande. Mais um ano se passou e eu não consegui atingir meus objetivos. Então, independente da vontade organizacional, façam um PDI de vocês, busquem ferramentas na internet, 5Ws, 2Hs, é fácil de fazer. E outras tantas ferramentas tão bacanas que nós temos à disposição. É isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido aqui o nosso módulo Gestão de Desempenho e Competências. Foi um prazer muito grande aqui tentar contribuir um pouquinho com a formação de vocês e estou à disposição, assim como os tutores, para contribuir com esse desenvolvimento tão bonito. Um beijo, pessoal. Obrigada!